Boa tarde, turminhas! A minha brincadeira tradicional é aviãozinho de papel. Eu vou ensinar para vocês como confeccionar o aviãozinho de papel. Vamos lá? Prestem atenção na nossa dobradura do nosso avião. Olhem como ele está ficando lindo! Dobramos de novo e dobramos de novo. Dobramos. Olhem como ficou lindo! Vamos brincar? E esse foi o nosso aviãozinho de papel. Espero que vocês tenham gostado. Beijos!